3 ovos. De leite de coco, adoçante, tigers, uma xícara de massa em duas tigelas, moonliders, lontas, citândaras. Não! Ele alega que a gente consegue fazer um bolo mármore fit. Vem comigo. Perdida? Estou perdida na cozinha, mas já me encontrei. 3 ovos, ele falou, né? Eu vou botar 4. Eu sou do contra. Você pegar o ovo e colocar na palma da sua mão, botar assim, ó. E apertar aqui, o ovo não quebra, ó. Não sabia, né? Tô vendo você indo correndo na geladeira pra fazer. Não quebra. Eita. Eita, casca não precisa, tá? É bom pros ossos, mas não precisa. Ah! Antigo, mas como é que você faz as coisas com essa unha? Ah! Do jeito que eu tô fazendo aqui, né, meu anjo? Precisa do processador, não da unha. Né? Leite de coco. A dele não tem, mas eu vou colocar. Iogurte natural. Para! Essência de baunilha. Qual que é a medida? Espirrada, né? Esguichada. Ok. Gelatina em color. Que é pra dar liga, né? Aí que é dar liga, né? Farinha de aveia. Qual que é a função da farinha? Dá liga e gases, né? Ok. Derrubada eterna, né? Vai ficar uma delícia esse bolo. Eu vou usar o normal, é a espirrada, né? Ai, Diego, mas eu não gosto desses adoçantes. Ah! É só não usar. Qual que é a medida do fermento, ó? Raspada de unha, né, ó. Aí, ó. Ai, Diego, mas você pega com a unha e as bactérias. Ah! É, a mesma bactéria que tem na minha unha tem na tua língua, palhaço. Nós vamos dividir, ó, meio a meio. Então, deixa eu ver. Vir com o caca. Cal, qual que é a medida? Algumas derrubadas. Ai, Diego, mas ele tira a medida bonitinho. Uá! É, não vou nem discutir. Agamofe. Mexe. Eu acho que eu quero o outro lado rosa. Decidi assim, de última hora. Mas que eu tenho corante. Uá! Algumas pingadas. É o bolo da Barbie, não. Ai, Diego, mas a receita não é com rosa. Faz igual a dele na sua casa, meu anjo. Deixa eu provar o da Barbie. Eu não provei o da Barbie. Agora a gente vai vir pra nossa forma. Uma sofrida, cheia de mancha. Ai, Diego, mas você já tentou tirar com bombril? Pra nós vamos untar. Ai, Diego, mas eu não gosto. Ai, Diego, mas eu não gosto de untar com manteiga. Unta com gasolina na tua casa, palhaça? Ai, Diego. Mas a gente não unta com papel aqui em casa. Unta com a mão. Unta com o que você quiser aí na tua casa. Eu vou ficar discutindo contigo. Só que essa forma é da vizinha, né? Que eu não devolvi até hoje. Dando um truque nas coisas dos outros. E agora a gente vai mesclando os bolos, tá? Bate. Assim. Abre. Vai ficar lindo, meu. É o mais bonito que o dele, hein? Não sei. Qual que é o sabor do seu bolo? Chocolate com velvet. Ah, sai daí, maluca! Lavagem fala que é velvet. Mete o velvet em cima da hora. Agora nós vamos mandar para o forno. E já volto com o resultado depois de um breve comercial. Não sai daí, fiquem agora com um Bom Dia e Companhia. Para ali, ninja. Bolo pronto. Eu vou tentar pegar quente assim mesmo.
Ai! Bolo marmorizado. Calma, não vai dar certo. Olha o que que aconteceu. Não, mas eu vou arrumar. Vou montar. Trofo marmorizado pronto. Ah, lindo. Ó. Ó. Mas ficou bonito, ó. Ó. Vamos provar, né? Importante. Tá bom, vai dar sabor. Ficou feio. Ficou feio. Mas tá gostoso. Este bolo desmarmorizado está simplesmente... E... Não, seu Antônio, foi a TV. Desculpa. Excelente. Espero que vocês tenham gostado dessa receita assim como eu. Um beijo e até na próxima vídeo. Fui!